seguinte: eu podia fazer uma maquiagem apenas, ou eu podia fazer uma maquiagem e bater papo. Então, Maqui fala pra vocês. A gente tinha tanto tempo que eu não escovava meu cabelo. Tipo, ano passado eu fazia isso aqui todo dia. Aí chegou um certo ponto da minha vida que eu parei. Aí eu já voltei porque eu amo. E tipo, meu corte de cabelo permite muito, né? Porque ele é em camadas, olhando assim, ele chega até aqui ou até aqui. Mas enfim. Sobre minha maquiagem, eu tô indo pra igreja, né? Então, é nada muito demais e nasci muito tempo. Tem muito tempo que eu não me maquio fazendo algo muito demais. E eu não acho que vai ser hoje que isso vai mudar, não, na verdade. Então, na verdade, eu acho que eu vou fazer mais básico do que normalmente eu faço pra ir pra igreja. É. Tudo bem. Mas. Achei. Mas. Sabe o que eu queria falar? Na verdade, eu tô querendo fazer esse vídeo há um bom tempo, só que aí eu juntei o. Como é que chama? Não é o bom com o agradável. Tudo bem. Mas, enfim, quis juntar as duas coisas e falei, gente, vou me arrumar pra igreja. Então vamos bater um papo. Porque eu tô querendo falar sobre isso há muito tempo. E, cara, Salomão, ele realmente era um cara muito sábio e ele fala muitas coisas. E teve uma que um dia desses, né, eu tava lendo e me pegou muito. Tá lá em Provérbios 20, 24. Na versão que eu li, vai falar mais ou menos assim: se é o Senhor quem dirige os seus passos, para que tentar entender tudo ao longo do caminho? Isso me pegou muito, porque eu sou uma pessoa que quer entender tudo. Então, tudo que tá acontecendo na minha vida, eu sempre fico Deus. Mas por quê? Mas com qual propósito? Mas por que dessa forma? E aquilo me pegou muito. Por quê? Porque é basicamente isso que Deus tem falado comigo o ano inteiro até agora. De não só de confiança, mas exatamente sobre essa lógica do caminho, sabe? Tipo, da trajetória. E enfim, e de todo esse processo. Porque, cara, um dia desses eu vi um vídeo também muito legal, que vai estar falando sobre o cristianismo, ele não ser sobre resultado, né? No reino não é sobre resultado, é sobre fruto. E fruto demanda, cara, regar, crescer, demanda tempo. E linkado então a Eclesiastes 3, entendendo que existe um tempo certo para todas as coisas. E como no reino não é só sobre o resultado, mas o fruto que envolve todo o processo, é muito mais do que só você chegar em um lugar, mas sobre a pessoa que você se tornou quando você chegou lá, sabe? Então é muito mais. Calma, eu passo creme ou sérum primeiro? Vou passar creme. Ai, gente, eu não sei se eu sou muito boa de ficar fazendo duas coisas ao mesmo tempo. Mas enfim, voltando a esse versículo de Provérbios de: se de fato é o Senhor que dirige os seus passos, pra que ficar se preocupando em querer entender tudo? É muito real. Porque, cara, eu sei que a gente, seres humanos, dependemos muitas vezes de querer entender tudo. Mas assim, outra coisa que Deus me falou muito essa semana é que, cara, não saber também faz parte do processo. E também é importante pra você se tornar a pessoa que Deus quer que você se torne no final do processo. Não saber faz parte. Porque se você soubesse tudo, onde ia estar ali também a confiança, sabe? Onde que você ia estar? Tipo, se você entende tudo, você percebe que não tem necessidade de Deus necessariamente guiar os seus passos? E eu acho isso muito forte, de guiar os passos. Não é só guiar o caminho, é guiar passo. E, tipo, passo é coisa pequena, de um em um, sabe? E enfim. Esse ano também tem uma frase de uma música do Lagum que Deus, ele sempre gosta muito de usar ela pra mim. E eu comecei a enxergar tudo de uma forma muito diferente na minha vida com Deus, com essa frase, que era a música Descobridor, que fala várias coisas, né? Eu amo Lagum, né? Inclusive. Mas vai falar assim: não teria graça se soubesse onde ia dar. E meu espírito, assim, aventureiro, que adora
qualquer tipo de aventura, qualquer coisa impulsiva. 10-0 pra esse trem. Toda vez eu apanho pra esse negócio, acho que eu não vou nem passar, só de raiva. Ah, abriu. Enfim, mas. Que cara, na vida com Deus, quando a gente começa a enxergar as coisas dessa forma, a gente começa a levar a vida um pouco mais leve. Compreendendo que, mano, se você sabe quem que tá dirigindo seus passos, você pode ficar muito tranquilo. Porque, tipo, você sabe que Deus não vai te levar num lugar ruim. Minha mãe, ela sempre gosta de falar, gente, desde que eu sou criança, ela gosta de contar os casos também, falando de o quê? Ah, vamos em tal lugar. E aí eu e meu irmão, a gente espernava, tipo, ai, não quero ir. E aí a gente ia, e aí era super divertido. E aí minha mãe sempre gosta de falar que ela voltava e falava assim, eu te levo em lugar ruim, eu te levo em lugar ruim. E, gente, minha mãe gosta de falar isso até hoje. Gosta de contar o caso, toda vez que eu e meu irmão, a gente tá meio sem querer ir num lugar. E aí ela, nossa, eu te levo em lugar ruim? Enfim. E Deus é um pai também. E ele não vai te levar em lugar ruim. Quanto mais, né? Deus. Não é nem pai da terra. É pai do céu. E, gente, Deus, ele não vai te levar em lugar ruim. Então, assim, você pode ficar muito tranquilo em relação ao fim do caminho. E o que você tem para viver agora é o agora. E é muito legal, porque traz um a mais. Literalmente, essa coisa de não teria graça se soubesse onde ia dar. Porque, gente, vou contar para vocês da minha experiência de vida. Deus, ele faz jus àquela palavra de infinitamente mais do que pedimos ou pensamos. Porque eu não conseguiria chegar no ponto da minha vida que eu tô hoje por mim mesma. Assim, tipo, não conseguiria mesmo. É um fato. Tipo, gente, esse ano a gente teve 3 meses. Foram só 3 meses esse ano. E assim, tudo que já aconteceu desde janeiro até hoje, Deus revirou meu ano de 500 formas diferentes. Em 2 semanas, Deus fez coisas muito loucas. Tipo, eu tô vivendo coisas que eu não imaginei que eu estaria vivendo. E nessas horas eu olho e falo, mano, foi um caminho muito divertido até aqui. Inclusive a parte ruim. Tipo, o choro, o desespero, o não confiar. Mas aí de novo eu volto naquela coisa de Filipenses 4, 13, né? Que vai falar de não andeis ansiosos. E aquela coisa de, cara, Deus, ele tem cuidado de vós, então não tem motivo para se preocupar. E assim, isso é muito um fato. Quando eu olho pra minha vida e eu vejo que Deus, ele realmente tá sempre cuidando de mim, eu percebo que de fato não tem motivo para me preocupar. E a gente pode viver uma vida mais leve. Cara, comece a viver uma vida mais leve. Literalmente. Tipo, se é Deus quem dirige os seus passos, por que que você fica carregando tanto esse peso de achar que você tá indo pro lugar errado? Por que que você carrega tanto esse peso de ficar se preocupando porque você não tá no lugar que você devia estar e porque você tá atrasando os seus processos? Gente, se é Deus que dirige seus passos, por que que você tá vivendo uma vida tão pesada tentando entender tudo? Sabe? Cara, viva uma vida mais leve, sabendo que Deus tá dirigindo seus passos e você tá no exato lugar que você tinha que estar, porque é Deus que dirige seus passos. Eu não sei se essa câmera é muito confiável pra eu saber, tipo, se tá bom. Espero que seja. Então, assim, isso tem me pegado, assim, desde que eu li. E eu, de fato, tenho começado a viver uma vida mais leve. Gente, eu tô numa fase muito gostosa com Deus. Porque nas coisas que eu não entendo, eu não tenho feito tanta questão de entender. Gente, pausa no meu papo 10 sobre viver uma vida leve. Esse blush é maravilhoso. Agora você me pergunta de onde ele é. Não faço ideia. É tipo, sabe, produto que deve ter mais de 10 anos que a minha mãe tem e eu achei nas coisas dela e eu peguei pra mim? Então, produtos velhos em gaveta de mãe são os melhores. Então eu espero que ele dure eternamente, porque se durou até aqui, pode durar para sempre. Porque juro, ele é muito bom. Tipo, ele pigmenta bem e ele tem um brilho, assim, sei lá. Não sei se vai dar pra ver exatamente, mas ele brilha. E eu amo ele.
tô gostando desse Maqui. Fala, eu tô achando ele muito divertido. Acho que eu vou aderir ao canal constantemente. Mas enfim. Com atrasada eu tô. São 7 horas. Não tô tão atrasada. Acho que vai dar pra chegar na hora. Culto é 7, inclusive. E eu tenho um vício meio ruim de chegar atrasada em todos os lugares. Mas eu tenho aprendido, né, com a linda Priscila Uber, que pra ser uma pessoa agradável a gente tem que honrar nossos horários, honrar o tempo da pessoa. Então eu tenho me esforçado em ser uma pessoa mais agradável e não atrasar pras coisas. Mas eu confesso que é uma coisa muito difícil pra mim. Porque, sei lá, eu sou muito acostumada a atrasar e aí eu calculo mal meu tempo também. Enfim, voltando ao papo 10. Se é Deus quem dirige os seus passos, por que tentar entender tudo ao longo do caminho? Em 2021, eu aprendi muita coisa. Foi um ano muito legal de aprendizado com Jesus. Porque eu cresci muito, foi o meu primeiro ano convertida. E foi um tempo muito legal. E uma das coisas que eu aprendi que eu levo até hoje. O que eu aprendi muito em 2021 com Jesus foi que certas coisas elas foram feitas para serem confiadas e não entendidas. Porque entender sempre vai ter um preço e às vezes não é o tempo de entender, sabe? Vai chegar o tempo no qual você vai entender as coisas. Ou talvez não. E tipo, tá tudo bem também, porque você sabe em quem tá dirigindo seus passos, sabe? Você conhece, você sabe, tipo, que ele não vai te levar para um lugar ruim. E eu acho que isso é muito bom, tipo, saber, não necessariamente, tipo, o lugar que você tá indo, o lugar que você vai chegar, porque muitas vezes não teria graça se a gente soubesse onde ia dar de fato. Eu acho que tem muito mais emoção e muito mais confiança em Deus e muito mais dependência e uma vida muito mais lado a lado quando você não sabe exatamente onde você vai chegar, mas você sabe que você vai chegar com ele. E, gente, isso vale tudo, sabe? E, enfim, entender não é a parte mais importante. Estar com quem dirige seus passos é. Então, cara, viva uma vida mais leve, sem ficar se preocupando tanto com a direção que você tá indo. Obviamente, não vai pra direção errada. Porque não necessariamente exista uma direção certa. Esteja com Deus e você vai chegar lá. Mas definitivamente existem direções erradas que você consegue ver na Bíblia claramente. Salomão vai falar 500 direções erradas e 500 lugares para você não estar, 500 pessoas para você não estar junto. Então, assim, definitivamente existe um lugar errado, mas no sentido de não sendo nesses lugares, aproveita a sua caminhada com Deus, aproveita a jornada, aproveita as vistas, aproveita os sentimentos que você tá sentindo. Eu, muito tempo, sei lá, fiquei me tentando me livrar de sentimentos que iam continuar aqui, eu só ia ficar me torturando tentando me livrar, ou então tentando me forçar a sentir coisas que eu não tava sentindo. Sendo que existe um tempo certo para todas as coisas, existe um tempo certo de sorrir, um tempo certo de chorar, então para de tentar forçar um riso quando você tá chorando, ou então para de tentar forçar um choro quando você tá sorrindo. E enfim, cara, a vida com Deus é muito gostosa. Porque você caminha com ele e você é tudo mais leve. E é esse. É um pouco disso que eu quero falar um pouco. Leva uma vida mais leve, cara. E não é tão difícil. Não é. Eu acho que a gente, nessa lógica de tentar forçar sentimentos ou tentar se livrar de sentimentos muito na força, assim, meio que não aceitar eles e abraçar eles como o tempo que a gente tá vivendo. Só pioram tudo. Eu vi um vídeo no TikTok que foi muito legal, da lógica da chuva, porque quando você tá na chuva, você pode, tipo, ficar com a mãozinha assim, que não vai mudar nada porque você vai continuar se molhando. Ou, véi, você pode aproveitar a chuva, você pode dançar na chuva, você pode, sabe? Então é um pouco de, tipo, entender como você está vivendo a situação atual, do que ficar se preocupando, tentando entender por que que tá acontecendo, tentar entender tudo ao longo do caminho. Tenta entender tudo ao longo do caminho, sabe? Você pode entender, você pode buscar, e eu acredito muito que Deus, ele vai te explicar o propósito de muitas coisas. Mas enquanto você tá vivendo, foca em viver e em aproveitar tudo aquilo que Deus tem para você nesse tempo. Sabe? Não deixa perder.
porque tem muita preciosidade no agora. Deus, ele tem muita coisa para te entregar agora, para derramar em você agora. Então, sabe, pra que você vai ficar, sei lá, se doendo, tentando entender e inconformado? Besteira. Eu acho que a gente complica muitas coisas. As coisas são mais complicadas. Viver com Deus é bem descomplicado, na verdade. Confiar não é tão simples, mas é. Uma vez que a gente começa a entender, fica mais fácil, né? Enfim. Acho que é um pouco disso o papo de hoje. Eu percebi que eu simplesmente larguei minha maquiagem de lado. Eu realmente não sou muito de fazer duas coisas ao mesmo tempo. Mas é isso. Nossa, tá ficando tão bonita na câmera. Tomara que na vida real esteja também, né? Enfim. O que que tá faltando? Rímel? E arrumar minha sobrancelha. Mas o negócio da sobrancelha não tá aqui. Então eu vou arrumar depois que eu desligar o vídeo. Mas, amigos, é isso. Eu espero que isso tenha ajudado alguém. Pela primeira vez na história eu consegui fazer esse mais de boa. Porque normalmente meu olho esquerdo ele não encaixa tão legal no. Mas meu olho lacrimejou todo, dá pra ver? Pois é. Enfim. Gente, esse vídeo tá enorme. Eu não sei como é que eu vou fazer pra editar. Porque tá com 25 minutos. Eu nem sabia que eu tinha essa memória toda, né? Deus proveu. Tá vendo? Gente, é muito gostoso confiar em Deus, confia em Deus. Viva uma vida leve. É tão gostoso. De verdade, eu tô vivendo uma fase muito gostosa com Deus, porque eu tenho que parar de me preocupar e entender tudo. Porque eu sei que Ele que tá direcionando os meus passos. E me dá uma certa animação de entender que Ele faz infinitamente mais do que pedimos ou pensamos. Porque eu olho pros meus 3 meses desse ano e eu não me imaginaria aqui, tipo, no lugar que eu estou hoje. Tipo, em janeiro, eu sabia que Deus tinha coisas muito loucas para mim esse ano, mas eu não sabia, tipo, o quê, nem como. E tem sido muito gostoso viver. E me dá uma certa ansiedade, assim, não. Enfim, no sentido bom da palavra, de querer viver esse infinitamente mais, sabe? Querer viver essas coisas que Deus tem para mim. Porque, gente, eu fico muito curiosa para saber quais são essas coisas. Isso é muito legal, isso torna a caminhada muito mais divertida e gostosa, e é gostoso viver isso com Deus. Ai, viva uma vida leve, confie em Deus e bebam água. É isso. Eu amei, eu tô me sentindo muito linda. Eu amo me sentir linda. Mas enfim, gente, meu cabelo também ficou muito bonito. Eu tô muito feliz na minha fase morena. Eu tô muito feliz em tudo. Jesus é bom. Viva uma vida leve, cara. É isso que Jesus tem pra vocês. O fardo dele é leve, então. É estranho se você estiver vivendo uma vida pesada, porque tem alguma coisa errada. Porque não foi assim que Jesus disse que era pra ser. Então. Viva uma vida mais leve. Se é Deus quem direciona os seus passos, pra que tentar entender tudo ao longo do caminho? Não tente. É isso. Tchau.